A Polícia Rodoviária Federal, em parceria com a EcoRio Minas, organizou uma campanha voltada à saúde dos profissionais do volante. Foram repassadas orientações de como viajar com segurança. Teve aferição de pressão e glicose dos caminhoneiros, né? Miguel Brás e Flávio Mota conversaram com o inspetor da Polícia Rodoviária Federal e vão contar detalhes para a gente aqui. Ô Miguel, é uma ação importante, né? Aí na 116, por favor. Olha só, uma ação voltada para a saúde do motorista sendo realizada aqui no posto da PRF de Governador Valadares. Para a gente entender um pouco melhor sobre o assunto, a gente vai conversar com o policial rodoviário federal, Edson Alexandre. Edson, seja muito bem-vindo, boa tarde para você. Fala um pouquinho para a gente, nessa ação foi realizada aqui no posto da PRF, qual o objetivo? Então, a Polícia Rodoviária Federal, né, através de uma campanha de conscientização aí da saúde de motoristas, a gente está fazendo essa ação com vistas à prevenção de problemas de saúde, como diabetes, hipertensão, que é muito comum entre os motoristas, e incentivar a prática de atividades físicas, alimentação mais adequada e com isso garantir maior saúde dos motoristas nas estradas. E quais são as ações que estão acontecendo aqui? A gente vê que tendo aferição de pressão, mas está tendo outras atividades também. Sim, nessa campanha a gente faz a abordagem do motorista, a gente convida ele a aferir a pressão arterial, né, a verificar também a questão da glicemia, né, a gente faz a medição da glicose no sangue. Fazemos também a medição da circunferência abdominal, da altura e do peso. Né? E todas essas informações a gente lança num formulário, pegamos o contato do motorista e orientamos. Às vezes, por exemplo, aconteceu aqui hoje já de pegarmos, de abordarmos algum motorista, um motorista aqui que estava com a glicose muito alta, né? E a gente recomendou que fosse encaminhado ao médico. E também com a pressão arterial também alterada, também um outro, e seja um outro motorista. E como que você observa a receptividade dos motoristas que são abordados? Eles estão gostando? Sim, os motoristas adoram, gostam muito, elogiam a campanha, né? Vê que a Polícia Rodoviária Federal não tem uma preocupação somente com a questão de fiscalização, mas também com o próprio bem-estar desses profissionais no volante, aí nas suas atividades diárias. Aí. É uma atividade que acontece em todo o Brasil, né? Sim, a Polícia Rodoviária Federal promove esse tipo de campanha no Brasil inteiro, né? Hoje aqui a gente fez essa campanha em parceria com a EcoRio Minas, que é a concessionária da BR-116, e a PRF vai continuar com esse trabalho. Muito bem, a gente agradece a sua participação. Pois bem, Nico, cuidar da saúde é muito importante, viu? Eu volto com você nos estúdios do Balanço Geral. Claro, excelente iniciativa, Miguel. Um abraço a todos aí da Polícia Rodoviária Federal, né?